me ajuda. Ah, esqueci de trocar a arma, troca a arma. Sai da minha frente, caralho. Como é que troca a arma aqui? Ah, não consegui trocar a arma. Quantas opções? É que tem uma mesmo? Ai, caraca, 30 segundos, é muito rápido. Eu vou pro meu lugar. Onde eu sempre fico. What the fuck, mano? Quando eu não tenho um lugar, eu sempre venho pra cá. Nossa, dá pra me ver muito! Caralho, o cara, caralho, o cara já entrou aqui, mano, what the fuck, e só tem três pra procurar e eu vou perder, quem duvida que eu irei perder, eu mesmo, três procurando só, imagine oito. Já morreram dois objetos? Ou não? Ah, cara. Vai tomar no cu. Pronto, até onde? Ah, vai tomar no cu, né? Agora eu me fodo. Se fizer da puta, não filho da puta isso, tá? Nossa, muito bem, cadê ele? What the fuck? Cadê ele? Caraca, o cara é o Trefash. Ele estava aqui, eu tenho certeza. Onde ele está? Nossa, muito camuflado. Parabéns. Aí alguém chegar aqui, olhar para baixo. What the fuck? Esse 500 e... Eu te odeio, cara. Sério. Cadeira. Cadeira, por favor. Honra esse noob. Esse tô obrigado a sobreviver. Ah, vai falar no cu também, quer que eu esconda isso aqui aonde? Diz no meu cu. Algum lugar para essa máquina aqui. Ok, já tem que já pra todo mundo aqui. Nossa, muito bom isso daqui. Nossa, nossa. O mestre da invisibilidade sou eu mesmo. A vagabunda mais vagabunda de todas. Ai, eu nem tento me esconder. Dentro do buraco, ah, não entrei dentro do buraco. Eu queria tanto entrar dentro do buraco. Round especial. Mas eu quero trocar, bem o que se ai, eu dou uma bosta. Thank you.
cara, me tocou todo. Meu Deus, Oh, bufeita. Quem será? Caralho! Mano, me... E morreu. Não é, tudo bem. Por que eu procuro aqui dentro? Quem estaria aqui dentro? Agora, se fosse eu, eu estaria aqui dentro. Porque eu sou louco, porra. Eu tenho medo de morrer. É uma planta, filha da puta. What the fuck, mano? Isso tá bugado. Desculpa, pessoal. Eu sou muito ruim mesmo. Eu quero minha arma. Você está aqui, planta. Não esconda você. Passa logo, passa. Ô, caralho! Pode ir, pode comigo, pode, planta. Alguém me viu? Pode, pode comigo. Caralho, tá muito louco. Eu não vou nem rir da cara dele, porque eu vou morrer.
Caralho, não buga não. Uma estrela! Oh. Mission success.